um salto de paraquedas. Chegou a hora, pelo menos na van, né? E aí? Finalmente! Vambora! Vamos jantar! É nóis! Agora! Aí, Rômulo, tem que ver! Caramba! Vai nascer! Vai nascer! Vai nascer! Agora eu vou! Chuvinho! Vai nascer, vai nascer! Mas essa aqui é... Vou fazer as fotos aqui agora, já tá tudo pronto ali. Já. Beleza, é nóis! Agora vai, pronto, Dani! Vai nascer um filho! Mesmo filho difícil! Inside me now. Segura, gata, segura, segura. Segura. Ai. Ela falou? É, mano. Gente, foi mais fácil que eu pensava, mas ó. Tá andando. Larga um, esse pro outro. Larga um pro outro. E cabeça. Tá
heart is a blue. Shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck, and the reason that you had to care, the traffic is stuck, and you're not moving anywhere. You thought you found a friend to take you out of this place. Someone you can lend a hand in return for grace. It's a beautiful. Entendeu? Bora pro ó. 4 agora. Lá. When I walk beside her, I am the better man. When I look to leave her, I always stagger back again. Once I built an ivory tower so I could worship from above. When I climbed down to be set free, she took me in again. There's a big hot sun beating on the big people in a big hot. Eu tô filmando, bonitinho. Eu tô... Ah, vai dar uma cabeçuda mesmo. E aí? Obrigado, show de bola, velho. Valeu. Where you down when maybe the one you love is in fear.
tempo, tanto. Ainda tá baixo ainda, tá? Mas vamos chegar lá. Ô, Fabinho, dá uma olhadinha aí, tá pra ver se tá vindo.
tu descaso.